Eu faço agora, hein? Travou o PC, gente. O que eu faço? O que eu faço agora? Travou o PC, gente. Jesus. Travou. Já é uma beleza, já. Travou ainda? Jesus amado, o que que é isso aqui? Gente do céu. Que isso, gente? Cara, o Paulinho é muito foda, gente. Não sei o que eu falo. Tá travando, não sei o que eu falo. O que eu falo? Eu tô até. 28 mil pessoas. Família, muito obrigado, velho, de verdade.